E aí, pessoal, beleza? Limpar a memória RAM do iPhone é uma dúvida bastante comum de vocês por aqui no canal. Porque quando a gente acessa aqui os dados do sistema nos ajustes, a gente vê que ele ocupa bastante espaço, né? Essa memória flutuante aqui da memória RAM, do armazenamento, ocupa bastante espaço. Então hoje eu vou te ensinar a eliminar o cache do seu iPhone, a limpar a memória RAM do seu telefone e dar uma respirada. Muito que bem. Primeiro, a gente precisa entender o que são os dados do sistema ou o cache do iPhone, né, para limpar essa memória RAM. O cache ou os dados do sistema nada mais são do que arquivos temporários que os aplicativos e o próprio iPhone vão gerando aí ao longo do tempo de acordo com o seu uso. Aqui assim, toda vez que você for utilizar um aplicativo, né, seja do iPhone ou o aplicativo que você baixou, redes sociais, etc., ele não precisa ficar carregando tudo de novo ali do zero, ou seja, ele vai armazenando essas informações ali para a fluidez e a rapidez aí com que você navega no iPhone seja legal. A primeira coisa que a gente vai limpar é o Safari. Essa daqui vai fazer uma grande diferença. Então vamos abrir aqui os ajustes, a gente vai voltar aqui na tela inicial dos ajustes e a gente vai procurar então pelo Safari, o navegador do iPhone, tá? A gente vai clicar, a gente vai rolar a tela e a gente vai vir aqui em limpar histórico e dados dos sites. A gente clica nessa opção e aí a gente pode ver aqui qual o período de tempo que a gente quer limpar esse histórico e também fechar todas as abas. Pode ser que aqui no meu iPhone esteja um pouquinho diferente porque eu estou com a versão beta do iOS 17, mas é praticamente a mesma coisa. Você coloca para limpar o histórico e ele vai te perguntar se você quer fechar todas as abas. Você confirma e beleza, a primeira parte da limpeza do Safari foi feita. Outra coisa ainda aqui dentro, você rola a tela até o final e você vai ver essa opção aqui chamada avançado. Aqui dentro de dados dos sites, você pode ver que tem vários dados aqui. Como eu limpei agora, tem pouca coisa, mas geralmente, para quem não faz essa limpeza, pode ter vários arquivos ocupando bastante espaço. Então você vai clicar aqui em remover todos os dados para limpar os dados de navegação do Safari. Outra coisa que você pode fazer é limpar os dados do Chrome. Geralmente as pessoas costumam instalar o Google Chrome também no iPhone. E tem jeito de limpar também por lá. A gente vai abrir aqui o navegador Chrome, e aí você vai clicar nesses três pontinhos aqui embaixo e você vai clicar aqui em remover dados de navegação. Ele vai te mostrar então aqui esse menu e você clica então aqui em remover dados de navegação para você poder então limpar os dados dentro do Chrome para dar uma esvaziada no cache do seu iPhone. Outra coisa que você pode fazer para limpar a memória RAM aí do seu iPhone, você vem aqui nos ajustes e você vai vir na aba geral, armazenamento do iPhone, e você vai visualizar então aqui algum aplicativo que você não esteja usando há algum tempo, tá? Por exemplo, aqui, esse da Alexa faz tempo que eu utilizei ele, então o que que eu posso fazer? Eu posso clicar nele e vir aqui em desinstalar app para apagar os dados que esse aplicativo está consumindo aqui no meu iPhone. Só calma, você não vai excluir os dados daquele aplicativo. Se você precisar dele novamente, é só você reinstalar e todos os dados e documentos dele estarão salvos aqui, tá? Quando você clica aqui nessa opção de desinstalar app, ele diz: isso vai liberar o espaço usado pelo app, mas vai manter seus documentos e dados. Os dados serão restaurados se o aplicativo for reinstalado. Então você pode clicar aqui em desinstalar aplicativo para liberar aí espaço dos apps que você não está usando há bastante tempo. Antes da gente continuar, vamos estabelecer a palavra-chave desse vídeo aqui para eu saber se vocês estão atentos e atentas no nosso conteúdo. Então, deixa aí embaixo nos comentários dois emojis, já que a gente está fazendo uma limpa por aqui, um de vassoura e um de iPhone, igual esse que está aparecendo aqui na tela. Quem deixar esses emojis aí embaixo vai ganhar um coração meu no comentário. Vamos continuar. Outra coisa que você pode fazer para limpar a memória RAM do seu iPhone é esvaziar o cache da App Store. Então você vai procurar aqui pela App Store, a loja de aplicativos do iPhone. Você vai abrir. E aqui você vai fazer um exercício de fé. Por que que eu estou fazendo isso? Porque quando você vai limpar o cache aqui da App Store, você precisa tocar 10 vezes no botão hoje e ele vai reiniciar. Sim, isso funciona. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, você limpou o cache aí da sua App Store. Confia no pai que vai dar certo. Outra coisa que você pode fazer é limpar os dados do Twitter, ou atualmente chamado
de X. Dependendo de qual... Elon Musk, eu te odeio, na moral. E aí você vai clicar aqui na sua foto de perfil e você vai vir aqui embaixo em configurações e suporte. Depois você vai clicar em configurações e privacidade. Depois você vai descer um pouquinho e você vai ver então aqui a opção acessibilidade, exibição e idiomas. Vai clicar. Depois você vai ver a opção uso de dados. Vai clicar. E aí aqui embaixo você vai ver a opção armazenamento. E aí nós temos duas opções aqui: armazenamento de mídia e armazenamento na web. Você pode limpar esses dois para economizar espaço aí de cache na memória RAM do seu aparelho. Então você clica aqui em limpar armazenamento de mídia. Limpeza concluída. E você clica aqui então em armazenamento da web e você pode limpar todo o armazenamento aqui do Twitter normalmente. Caramba, como o dedo... Coisa, velho. Que dedo podre é esse? Você também pode limpar os dados do TikTok. Se você aí utiliza bastante a rede da dancinha, você também tem como limpar os dados dentro dela. Então, o que você vai fazer? Abre o TikTok, vai clicar no seu perfil e você vai vir aqui no menu em cima, dessas três linhazinhas aqui em cima. Depois você vem em configurações e privacidade. Você vai descer o menu, descer, e você vai ver a opção aqui, cache e dados móveis. Então você vai clicar na primeira, liberar espaço. E aí você vai ver aqui o quanto de espaço o TikTok está consumindo. Então aqui no cache e nos downloads nós temos cerca aí de quase 200 megas utilizados, mais de 200 megas utilizados e ocupados pelo TikTok. Então você pode limpar aqui clicando nas duas opções para limpar e esvaziar aí o armazenamento do seu iPhone. Ainda falando em redes sociais, existe uma coisa que você pode fazer para economizar espaço, tanto de armazenamento e também para economizar bateria, porque os principais aplicativos de redes sociais consomem muita bateria. Então, por exemplo, se você não utiliza tanto aí as redes sociais com tanto afinco aí, ou seu telefone vive sofrendo com pouco espaço, você pode fazer isso aqui. Você pode vir no Safari. E aí você pode utilizar, então, a versão web dos aplicativos. Ah, mas vai ser no navegador, não vai ficar igual. Vai ficar igual sim, vou te mostrar agora. Então eu abri aqui o Facebook no Safari como um exemplo. E o que você pode fazer? Dentro do Safari você vai clicar no botão de compartilhar. Dentro dele você vai ver essa opção aqui, ó. Adicionar a tela de início. Você clica nela. E ele vai ficar com o ícone e o nome do Facebook na tela. Vou te mostrar. Clica aqui em adicionar. E olha só, ele vai ficar igualzinho ao aplicativo do iPhone. Então, quando você clicar, você vai ser direcionado à versão web do aplicativo para economizar espaço de armazenamento e também bateria. Por último, não menos importante, uma outra coisa que você pode fazer para limpar o cache, a memória RAM do seu iPhone, é simples: reiniciar o seu iPhone pelo menos uma vez por semana. Então você, botão de energia, botão de mais, segura os dois e aí você desliga o seu aparelho por um tempinho e depois reinicia ele ligando o iPhone de volta, porque isso vai fazer com que o cache de vários aplicativos sejam zerados, dos aplicativos temporários e também de arquivos temporários do iPhone sejam zerados, para que quando ele reiniciar, comece novamente do zero. Vou dar uma informação importante. Esses dados do sistema são arquivos temporários gerados ali todos os dias, o tempo todo. Então você não vai conseguir limpar eles permanentemente. O que vai acontecer é você conseguir dar uma esvaziada no armazenamento aí, nos dados do sistema, e aí com o tempo você vai refazendo essa limpeza para liberar espaço na memória RAM do seu iPhone. E agora na tela tá passando dois vídeos com mais dicas legais para você continuar cuidando bem do seu iPhone. Clique em um desses cards que está aparecendo aqui na tela agora, porque esse vídeo tá terminando, mas eu te espero no próximo. Eu vou ficando por aqui, Dê Minutos é isso, até o próximo vídeo e valeu!